Durante cerimônia no Palácio Piratini, o governo do estado autorizou o início de obras de infraestrutura em três regiões do Rio Grande do Sul, no trevo de interseção na IRS 342 em Cruz Alta, região noroeste, na Ponte do Costa sobre o Rio Piratini, na cidade de mesmo nome, no sul do estado, e na ponte sobre o Arroio Passo da Areia, em Cachoeira do Sul, na região central. Três obras da mais alta importância, porque elas têm, lá em Cruz Alta, por exemplo, a CCGL, é uma cooperativa que duplicou o número de produção de leite em 1 milhão de litros dia, atendendo mais de 173 cidades e transito por lá mais de 500 veículos dias em virtude desse investimento. A Ponte Piratini, na cidade de Piratini, ela há que hoje existe, praticamente deixa na iminência do isolamento a cidade, porque ela está em precárias condições e seguidamente está interditada. E a Ponte do Passo da Areia, em Cachoeira do Sul, também é uma ponte que liga a cidade e a universidade, que se houver algum problema na outra ponte, também fica completamente isolada aquela parte da cidade. Ao todo, as obras vão receber investimentos de cerca de 9 milhões de reais. Os recursos são provenientes da CID, Contribuição de Intervenção no Domínio Econômico, imposto destinado a investimento em infraestrutura de transportes. Que vão aumentar também o emprego e a oportunidade de trabalho e de renda e de melhoria da qualidade de vida para quem precisa de uma ponte ou de um acesso, de um trevo ou de alguma outra realidade.